Ah, é da lá em cima. Ah, é, eu tô muito quieto. Tá animado, né? Aí, ó, tô marcando, ó, 4 agora, ó. Presta atenção, hein? Você não fazer confusão. Eu vou começar já. Tem que acompanhar a marcação. Presta atenção, hein? 4 pra você. Na hora que eu virar aqui, você vai ver. Você vai achar estranho. Aí? O balão, ué. Oi. Não segura a placa, eu quero fazer placa. Quer continuar, papai? Ô, menor, joga aqui comigo.